Ai, que fome! Preciso comer alguma coisa. Nossa, eu tava com muita vontade de comer uma salada fresquinha. Pior que não tem nada aqui na geladeira. Eu acho que vou ter que comprar algumas coisinhas, viu? Oi, pessoal! Meu nome é Safira e está começando mais um vídeo aqui no canal. Meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muitíssimo que sim. Comigo está tudo ótimo, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo aqui para o canal. Agora, meus amores, é o período da tarde por aqui. Hoje é quarta-feira e eu estou sozinha em casa porque o Mike está na cafeteria trabalhando. Dia de quarta-feira é dia de aula de balé da Dandara. E hoje de manhã a Dora veio trabalhar, mas agora na parte da tarde eu dei folga para ela porque ela precisava fazer uma consulta médica, então estou sozinha em casa. Bom, gente, eu ainda não comi nada, tô com muita fome. Na verdade, tô com muita vontade de comer uma saladinha fresquinha, mas aqui em casa não tem nada para poder fazer essa salada. Então eu decidi que vou dar uma passadinha lá no mercado para poder comprar umas coisinhas. E aí eu vou gravando para vocês um pouquinho da minha tarde aqui sozinha. Bom, meus amores, já cheguei em casa. Eu acabei nem parando para conversar com vocês lá no mercadinho, né? Mas, gente, é porque eu tava com pressa e eu fui bem rapidinho mesmo, só para poder comprar as coisinhas da salada que eu tô com vontade de comer. Mas, claro, como eu tava lá no supermercado, eu aproveitei e já comprei mais algumas coisinhas, né, gente? Não tem como, a gente fala que vai no supermercado comprar uma coisa e volta com, sei lá, 10 sacolas. Mas, enfim, antes de começar a preparar a salada que eu tô com vontade de comer, eu vou aproveitar e já guardar essas coisinhas que eu comprei, porque depois eu fico tranquila, né? E aí eu vou gravando mais um pouco pra vocês. Pessoal, como vocês viram, né? Eu já terminei de guardar as coisinhas que eu comprei lá no mercadinho e agora eu tô aqui preparando a minha salada. Tava com muita vontade de comer essa salada com vinagre, um pouquinho de azeite e também eu coloquei um pouquinho de limão. Ela tá assim bem ácida porque eu tô bem enjoada, então acho que vai me ajudar bastante. Vou terminar de preparar aqui e já vou comer e aí eu vou gravando pra vocês. Thank you.
Bom, pessoal, como vocês viram, eu acabei de comer e logo em seguida me deu uma tontura, um enjoo, gente. E aí eu decidi vir aqui pro meu quarto para poder descansar um pouco. Vou aproveitar também que eu estou sozinha em casa e colocar alguma série, alguma coisa para mim poder assistir. E tô aproveitando também e já dando uma olhadinha aqui nas lojas de bebê, porque eu ainda quero comprar algumas coisinhas pro enxoval do Gael. Como vocês viram, né? A gente comprou os móveis do quartinho dele. Inclusive, eu acho que chega amanhã. Só que ainda falta comprar bastante coisinhas. Então, tô dando uma olhada aqui online mesmo. Porque eu acho que vou comprar tudo pelo site agora. Bom, meus amores, um pouquinho mais tarde por aqui, eu acabei de tomar banho. O Mike e a Dandara também chegaram agorinha mesmo. E aí, gente, eu já vou finalizar esse vídeo aqui com vocês. Eu sei que ficou um videozinho curtinho, um vlog bem aleatório, né? Sem muito, assim, o que fazer por aqui. É que hoje meu dia foi bem tranquilo, como eu falei pra vocês, eu tava sozinha. Então, aproveitei mais pra poder descansar. Então, não gravei tantas coisas assim pra vocês. Mas, mesmo assim, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? E como eu disse, né, já vou finalizar por aqui. Mas antes, se você gostou desse vídeo, eu peço que você deixe seu like. Comenta aqui embaixo que eu vou estar respondendo todo mundo. Se inscreva aqui no meu canal se você ainda não for inscrito e venha fazer parte da minha família. Muito, muito obrigada a você que ficou até aqui comigo. Um beijão no coração e até o próximo vídeo.